Olá, meus amados irmãos, a paz do Senhor Jesus. Bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal do Tiago Sampaio AD. Mais um dia, meus amados irmãos, que Deus nos concede mais um dia para louvarmos e bendizermos o nome santo do Senhor, porque Ele é digno de toda honra, toda glória e todo louvor. Nesta manhã, meus queridos, como é de costume, todos os dias, o primeiro vídeo do canal é um devocional em forma de agradecimento a Deus por tudo que Deus tem feito nas nossas vidas. Abra a palavra do Senhor no livro de Salmos, de número 3, e o versículo 5, que diz: Eu me deitei e dormi, acordei, porque o Senhor me sustentou. Louvado seja o nome do Senhor Jesus. Você já agradeceu a Deus por mais um dia de vida? Já agradeceu por todas as bênçãos que Deus tem feito na tua vida, meu querido? Nesta manhã, mais uma oportunidade Deus está te dando. Mais uma oportunidade de fazer diferente. Mais uma oportunidade de consertar aquilo que tu tens errado. E nesta manhã, o Senhor te lembra que Ele tem cuidado da tua vida. Você deitou, dormiu e acordou porque Deus esteve do seu lado. Que Deus te abençoe, meu querido. Fica confiante, porque grandes coisas tem o Senhor para fazer na tua vida. Uma ótima segunda-feira, tudo de bom. Que Deus te abençoe e até o próximo vídeo, com a graça e a paz do nosso Senhor e Salvador Jesus, que vive e reina para todo sempre.